Mexe essa porra aí direito, porra! Vê esse bombão aqui, deixa eu ver. Tô vendo! Tá com a rapinha. Tá com o dedo aí pra ver se tá doce! Tem que acabar. Aí você pega a rapinha assim, ó. Mais grossa, você chama paixão. É, a alegria do carreiro é ver o carro cantar. Se o carro não cantar, o carreiro fica triste. E assim que a gente continua, seguindo essas carreadas muito boas.